O ser humano é um ser em evolução contínua, cujo destino desta evolução nós desconhecemos. As tecnologias que me interessam são as tecnologias de linguagem, porque nessa relação com as tecnologias de linguagem, eu já desenvolvo um vínculo com a inseparabilidade do humano e as tecnologias. Essa é a grande diferença do humano em relação aos outros animais. O ser humano é inventivo, e ele é inventivo por quê? Porque ele dispõe da linguagem. A linguagem humana evolui, e com a evolução da linguagem humana, o ser humano evolui junto. O termo tecnologia, ele é hoje onipresente. E as pessoas costumam usar essa palavra sem compreender muito qual é o espectro, como é que essa palavra poderia se definir. Aliás, essa é uma tendência humana. Começamos a usar as palavras sem levar em consideração a profundidade do seu significado. Eu costumo definir a tecnologia como... em relação com a técnica. Técnica sempre houve, é um saber fazer. O ser humano não seria um homo faber se ele não tivesse absorvido técnicas, o modo de fazer. A palavra tecnologia, ela entrou em voga, não é por acaso, a partir da Revolução Industrial. A tecnologia, diferentemente da técnica, mas incorporando a técnica, ela é o saber fazer já traduzido cientificamente e ele é entronizado, este saber, dentro de uma máquina. Nós humanos, da espécie Homo, temos uma característica notável. Nós nascemos muito incompletos, ou seja, nós somos seres muito sofisticados, demoramos muito tempo para nascer, quando nascemos, nascemos muito incompletos, precisamos de um longo tempo, fora do útero, para desenvolver habilidades, capacidades que permitam que a gente se torne membro da nossa coletividade. Para comparar, um bebezinho, um chimpanzé, nasce, com 3 meses ele é capaz de sozinho se pendurar no pelo da mãe, do corpo da mãe, espontaneamente ele busca o seio para mamar e ele controla a cabeça e os olhos, ele fica explorando o ambiente, olhando para um lado e para o outro. 3 meses já faz tudo isso. Agora, o bebezinho chimpanzé, ele tem uma capacidade limitada de aprender por imitação. Enquanto nós nascemos muito incompletos, mas com uma capacidade quase ilimitada de aprender por imitação. O exemplo da língua. Universalmente, não importa onde o bebê esteja, ele absorve a partir da imitação, da reprodução das vocalizações dos seus pais, dos seus parentes, de quem estiver por perto. Ele se embebe daquela língua e daqui a pouco começa a manejá-la. Não só ele repete os sons, como ele começa a somar os sons uns com os outros, forma palavras, depois começa a juntar palavras uns com os outros, daqui a pouco está escrevendo. O ser humano é um ser de linguagem, é um ser que fala. E para falar, ou para qualquer outra linguagem, nós dependemos, o humano depende de um certo tipo de suporte e que a gente pode chamar de tecnologia. O ser humano não falaria se não houvesse dentro do nosso próprio corpo a instalação daquilo que nós chamamos de aparelho fonador. O aparelho fonador é uma espécie de tecnologia. A linguagem é simultaneamente uma ferramenta e a mãe de todas as ferramentas,
porque ela se combina com o gesto técnico, para orientar o gesto técnico naquilo que ele deve fazer, para fazer com que aquela história seja a história que chegue àquela finalidade, vamos falando cada vez mais, aderindo cada vez mais palavras, imagens aos objetos do mundo. Vamos nos cercando disso que nós vamos chamar mais à frente de cultura. E agora o nosso mundo é um mundo simultaneamente natureza, corpo, biologia e um mundo de cultura. Artefato, palavra, ideia, imaginação. Então, essa abertura que advém desse inacabamento é uma característica de nós, homo sapiens. A gente pode explorar ela ao longo da história. E ela é que teria permitido um certo tipo de variação comportamental, que é um investimento na suplementação das capacidades muito limitadas do corpo através da transformação de materiais do mundo. O ser humano fala. No entanto, a fala, ela está no nosso corpo, a fonte da fala está no nosso cérebro e a cultura humana depende da transmissão, da tradição de uma geração mais velha para gerações mais novas. Ora, tudo que está no nosso corpo é mortal. Então, era preciso inventar uma nova tecnologia de linguagem que conseguisse superar a fragilidade da mortalidade da memória humana. Ora, esta memória é frágil. A memória escrita, por outro lado, ela tende a se eternizar. Como já disse Shakespeare, as palavras são mais eternas do que as mármores e os metais, quando elas se tornaram escritas. As tecnologias vão evoluindo. Da escrita, nós passamos para um outro grande momento de avanço nas tecnologias, que significa também um avanço evolutivo da espécie e dos sapiens, que foi a Revolução de Gutenberg. Durante 5 séculos, esta revolução tornou o livro um veículo soberano da cultura e da transmissão do conhecimento humano. Gutenberg e mais a fotografia são tecnologias reprodutivas. Logo depois vieram as tecnologias eletroeletrônicas, que trouxeram o rádio e a televisão, e com eles o clímax da comunicação e da cultura de massas. Ora, isso durou até os anos 80, quando surgiram os gadgets. Os jovens não conseguem imaginar o que era a nossa vida antes do controle remoto. O que era a gente ter que levantar daquela preguiça, não é, de sentar para ver um programa de televisão e ter que levantar para ir mudando o canal. Hoje nós mudamos o canal, isso a partir dos anos 80, com uma enorme facilidade, não é, o que funciona como um grande desafio para a linguagem da televisão, porque ela depende da publicidade, e a tendência é que a gente mude de canal quando aparece a publicidade. Junto com isso vieram as videolocadoras, os aparelhos de gravação. Ora, esses aparelhos começaram a nos treinar para a busca da informação que a gente quer e do entretenimento que nós desejamos. Prepararam, portanto, o terreno para o advento da cultura digital. Fala do presente, há duas tendências que eu considero bastante negativas. Por isso que quando eu falo de tecnologia, eu volto lá para o passado para mostrar que as tecnologias não nasceram hoje. Então, uma tendência nefasta é aquilo que eu chamo de presenteísmo. A gente só vê o presente e todas as tecnologias que nos rodeiam como se elas tivessem caído de paraquedas. Não há todo um processo evolutivo que é preciso levar em consideração.
Esse processo evolutivo produz consequências que nós só podemos avaliar as consequências presentes quando nós voltamos para o passado e vamos considerando quais foram as tendências que vingaram e que levaram às condições atuais. Agora, a cultura abrange a natureza. A cultura não vive mais numa caverninha, num cantinho da natureza imensa, bravia. Não, agora a cultura recobre a natureza. E essa ação foi potencializada pela nossa compreensão crescente dos arranjos de matéria, né, das formas da atividade da matéria, os diagramas de informação que direcionam as atividades para dar finalidade para elas. Esse conhecimento crescente é que permitiu que nós alcançássemos esse papel hoje global, planetário. Isso significa que nossa espécie está em vias de amadurecimento. Então, não há domínio mais do planeta que não escape da ação humana. A proposta é chamar, dizer, não, estamos numa nova era, uma era no qual um novo agente global entrou em cena, a humanidade. Estamos, então, na época dos humanos, o antropoceno. Esse meu estudo dessa evolução tecnológica me levou muito cedo a prestar atenção àquilo que os artistas estavam colocando em evidência e que eles chamavam de pós-humano, a realidade pós-biológica humana como fruto dessa verdadeira torrente tecnológica que começou a tomar conta das sociedades humanas a partir dos anos 80, 90. No fim dos anos 90, eu comecei a desenvolver essa ideia do corpo biotecnológico e essa ideia de uma cultura pós-humana. A palavra pós-humano, de certa forma, produz um certo temor, como se a história humana tivesse no caminho do seu desaparecimento, pós, não é? Que a palavra pós pode levar a gente a compreender. Não, ao contrário, pós-humano é um índice mais cabal de que o ser humano é um ser em transformação. A ideia do pós-humano, ela já surgia com muita força junto com a ideia do ciborgue, as complementações do corpo humano com as tecnologias ciborgue. Então, todas essas ideias estavam brotando nos anos 80 já e principalmente nos anos 90 no trabalho de artistas e críticos teóricos da arte que estavam preocupados com as transformações que as tecnologias estavam trazendo para o humano. Tentei, na época, dedicar uma grande atenção a esse tema, porque ele caracterizava a necessidade de abandonar uma visão essencialista do humano e também a necessidade de nós abandonarmos o velho humanismo com todas as contradições que ele trazia. Então, o pós-humano significava, na realidade, a necessidade de repensar o humano. Hoje conhecemos não só os elementos químicos, conhecemos a forma como eles se compõem, somos capazes de intervir em cada um deles, somos capazes de combiná-los de maneiras inéditas em relação à própria natureza. Em suma, somos hoje mestres do mundo quântico, do mundo microscópico. Então vivemos num mundo da precisão, né? Da localização precisa, da ocasião especificada, como nunca houve antes. Somos capazes de mapear tudo isso. E somos, portanto, capazes de mapear as arquiteturas, as composições, os diagramas de todo tipo e sorte material, em particular, de todo tipo e sorte de ser vivo, em particular, de todo tipo e sorte de nós mesmos.
Agora nós somos capazes de modificar, de intervir, de modificar, de desenhar, de programar componentes do nosso próprio ser orgânico, do nosso próprio aparato cognitivo. Não se trata mais de próteses para agir sobre a exterioridade, facas, pedras, lanças, laços, cestos, agir para fora. Não, agora temos capacidade de agir internamente. Todas essas camadas que eu fui anotando, não é? E que eu fui mostrando, de transformações da relação do humano com tecnologias, nenhuma delas morreu. Nós continuamos falando, nós continuamos escrevendo, publicando livros. Os livros estão não apenas no papel, mas hoje estão em meios digitais. Por aí dá para a gente perceber o quanto nós somos inseparáveis desta existência tecnológica. De tal maneira que hoje, começo da nossa época, século XXI, nós olhamos para o mundo e constatamos que o conjunto da nossa atividade, toda a atividade dos 7,5 bilhões de pessoas hoje, afeta o mundo natural de uma forma extremamente significativa. Hoje, todos nós dependemos para viver de que o sistema não caia, né? A gente que antigamente queria derrubar o sistema, agora, por favor, o sistema não caia. Porque se o sistema cair, o hospital para, o ônibus para, a cidade para, tudo para. Não é uma dependência, é um vínculo indissolúvel entre a sensibilidade humana, a vida humana, a inteligência humana e esses prolongamentos que o ser humano vai criando e que vão dilatando a sua presença na biosfera. E cada vez mais nós temos esses infocianos à nossa volta e nós não somos capazes, com a cognição desarmada, de tocar, sondar, agir sobre esse nível concreto de realidade que hoje é constitutivo da nossa experiência de mundo. O que importa é, não há mais o humano ali pré-definido, né? Que não possa ter a sua natureza transformada. Distinção de sujeito e objeto, cada vez mais o mundo é enriquecido de seres com os quais nós somos capazes de dialogar. E ou no horizonte próximo, e próximo eu quero dizer 10, 20 anos, eventualmente vão surgir inteligências artificiais, dispositivos dotados de uma razão sintética, capazes de dialogar conosco de igual para igual, ou quem sabe nos ensinar alguma coisa. Eu tento, a partir desta nova era que nós estamos já enfrentando, que é a era da inteligência artificial, do Big Data, da internet das coisas, nós já estamos entrando numa segunda era que eu chamo de neo-humano, do pós-humano ao neo-humano. A necessidade que esta nova era da inteligência artificial está colocando para nós de repensar novamente e continuamente aquilo que nós chamamos de humano.